Fala galera da Elysium Guys, bom dia, boa tarde, boa noite, independente do horário que você esteja assistindo agora. Tudo bom com vocês? Bom, pra quem não sabe, não conhece, eu sou o NabroGuy95, hoje trazendo pra vocês, depois de uma semana a mais, um novo episódio de Resident Evil Revelations para o Xbox 360, beleza? Antes de mais nada, vamos com a prévia do próprio game sobre as partes passadas, então simbora. Previously on Resident Evil Revelations. We lost contact with Chris and Jessica. The signal was lost over the ocean. Queen Zenobia. Right here on this ship. No signs of life. But I feel like something's here. I think it's a gun. This is not good. Where are you, Chris? Chris! What is this? Oh, great. Shit! It's a trap! It's time you learned the truth. It's Valentine. Beleza, galera, então vamos lá. Episódio número 2. Episódio de hoje, Mistério Duplo. Lembrando que esse episódio não vai ser dividido em duas partes, como foi o primeiro, tá? Esse vai ser em parte única. E simbora lá para nossa próxima cutscene. Slow down, Chris. We're almost there, Jessica. I certainly hope so. My feet are killing me. Our source indicates the camp is on the far side of this peak. Beleza, então como vocês já puderam perceber, a gente vai jogar com dois personagens diferentes no episódio de hoje. São o Chris e a Jessica, que tinham sido enviados para uma missão nas montanhas e não no navio. Foi uma pequena armadilha. Vemos aí um avião batendo e destruindo tudo praticamente que estava à sua volta. E vamos ter que ir até o local do acidente para fazer uma pequena investigação. Vamos lá, que a subida é íngreme e que não pode perder mais tempo. Vamos lá. Essa é uma parte bem interessante. É uma missão teoricamente fácil, mas vocês vão ver como que ela vai funcionar. Lembrando que o Chris também está equipado com o Gênesis, a exemplo da Jill, tá? Então vamos ter que usar bastante desse item para a gente poder estar fazendo a missão de hoje. Pera aí, acho que eu estou esquecendo uma coisa daqui atrás. Eu lembro que tinha munição de pistola para cá, agora eu não sei onde exatamente. Ah, tá aqui, ó. Bem aqui na minha cara. Beleza. Aqui nos destroços também tem um item secreto. Se vocês explorarem bem, vão ver aqui, né? Um cartucho de escopeta. Aqui também tem, se não me engano, é mais munição de pistola. É isso mesmo. E aqui mais à frente temos uma porta, que quando a gente abrir... Tomou susto, né? Que nada. Pressiona no botão A aqui pra gente poder ver uma pequena dica do jogo, pra gente poder utilizar do Gênesis. Esse que é um piloto da Velto que estava escondendo um certo item em comum. Não é um item exatamente, mas é um documento. São os planos de voo. The manifest should give us a lead to work with. Let's see. They were headed for Valkoinenmaak Airport. If that's where they are, this mine should take us there. Beleza. Vamos catar alguns itens aqui. Esse plano de voo já deu uma dica boa do que a gente vai ter que fazer. É. Se a Jessica não vier, tô ferrado, mas beleza. Vamos abrir aqui essa porta. Que nós vamos passar para a parte mais difícil. Só abrir essa porta aqui. E vamos seguindo. Beleza. Com cuidado agora, pessoal. Essa parte é um pouco mais difícil. Eu geralmente me enrolo bastante nessa parte. Mas vamos ver como é que vai ser, né? Beleza. Seguindo aqui em frente, toma cuidado que os inimigos vão passar a aparecer. Tá pensando que são os Uzis? Que nada. São esses lobos aqui que são chamados de Fenrir. Lobos que foram dropados do avião. Transmutados também. São
pouco mais rápidos e astutos? Difíceis de acertar em certas circunstâncias, mas um tiro de escopeta na cara ou 6 tiros de pistola já mata, tá? É um pouco complicado, mas é assim mesmo. Temos 2 caminhos a seguir aqui, tá? Vou estar seguindo por esse aqui da esquerda. Acho mais tranquilo e mais curto. Que aqui a gente vai pegar aquele animal ali de frente. Um Fenrir tamanho família, né? Chatinho, mas dá pra detonar com 4 quilos de escopeta tranquilo. Aí. Vou vir aqui pra essa parte da barricada, que daqui fica mais fácil pra acertar. Eles vão sempre estar vindo pra essa região, ó. Eles driblam a secundária, que por incrível que pareça está com a inteligência artificial melhor, ainda mata mais alguns adversários. Mas não é lá tão grande coisa. Porém, dá uma ajuda boa. Isso, aí, tá vendo? Ah, matou. Eita, tinha mais um aqui, que merda. Cadê? Boa, já foi. Beleza, vamos só seguir em frente aqui. A gente vai passar por esse espaço. Saltar aqui rapidamente. E vamos pegar aqui as bolas engodo, que são espécies de bombas com sensor de movimento que atraem vários inimigos de uma vez só e explodem depois de uns 4 a 5 segundos, se não estou enganado. É uma boa, tá? Bem legal mesmo. Vai vir os Fenrirs aqui pra tentar bater. Nossa, bateram mesmo. Beleza. Só toma cuidado que essa parte aqui é um pouco complicada. Parece que não, né? Mas vai ser um pouco chato. Nossa. E vem com violência mesmo. Quer saber não. Então também não quero saber não. Vou tacar essas boas em gordo, vou matar essas merda toda. Faleceu. Pronto. Morre, desgraça. Beleza. Pega aqui um cartucho de escopeta rapidamente. E segue. Procura não gastar muita bala. Porque aí vocês sabem que a munição aqui desse jogo é meio escassa. Gastando um pouco, eu tô precisando. Beleza. Já foi. Ok. Inimigos detonados. Vamos só explorar aqui alguns itens que a gente pode pegar. Tem mais uma boa em Godo aqui. Não tem mais itens pra esse lado. Se não me engano, só tem uma munição de pistola que eu esqueci desse lado aqui, né? Cadê? Isso aqui tem munição de pistola. Ah, aqui, ó. Quem quiser pegar e precisar, tá aí. Beleza. Segue em frente. E vamos ter só uma conversação entre Chris e Jessica. A Jessica perguntando um pouco sobre a Gil. Mas coisa pouca e não tem muita informação, não. Beleza. Pegue alguns itens aqui se você quiser. Eu vou só estar pegando as bolsas em gordo, já que a pistola já está completa. E aqui temos erva verde. Você vai entender porque eu não usei pistola contra os Fenrirs, tá? Vamos seguindo aqui. Para esse lado. Tentar saltar aqui com o Chris, mas na hora que vocês saltarem, olha o que acontece. Beleza, vamos para a parte mais difícil desse episódio, que é basicamente quando você só fica com a pistola e a faca, você tem que se defender dos Fenrirs que vierem. É chato, né? Eu tô com 4 ervas verdes aqui pra poder me recuperar, mas eu sei que eu dou um vacilo meio bobo nessa parte. Aí. Pra você usar a erva aqui nesse jogo, você tem que pressionar o botão Y, tá? Que eu me esqueça. Tá bom que eu já explico essa parte pra vocês. Beleza. Vamos detonando aqui esses Fenrirs rapidinho. De pouco em pouco a gente vai detonando alguns. Nossa senhora. Esses maiores aqui são mais chatos de matar. Os pequenininhos é até fácil, mas os maiores enchem o saco. Beleza. Tá indo bem. Nossa, falei demais. Essa parte é chata mesmo, tá? E não se preocupe se vocês levarem tanto dano quanto eu tô levando, não. É normal. Algumas vezes, uma vez ou outra, quando você fica mais atento, você consegue vir nessa fase sem levar tanto dano assim. Ainda não acabou o sofrimento. Nossa. Boa. Beleza. Tem mais um aqui. Recarregar minha pistolinha. Toma, seu otário. Isso.
Vem. Ah, merda. Não deu pra usar a faca. Boa. Isso. Vem, vem. Nossa. Que saco. Olha que isso, velho. Beleza, quer me dar um apoio? Não, quer ficar... Toma, vai morrer na facada. Quero saber não. Ah, tô perdendo vida pra cacete. Então toma. Morre. Morre. Boa, matei na faca, hein? Beleza. Can you stand? Thanks. I'll be okay. Nossa, depois dessa parte desastrosa de minha parte, né? Fiz muita vergonha morrendo tomando pra caramba pros ferristas, assim, eu não sou tão bom. Nesses esqueminhas assim, que não dá pra ter uma visão decente, ele se move lentamente. Mas beleza. Vamos só seguir aqui, vou estar subindo as escadas. Não é uma parte tão simples aquela. E ao seguir aqui em frente, chegando um pouco mais na saída da caverna, tem essa porta. Que quando a gente abrir, a gente vai passar, logicamente. E vamos estar observando uma próxima e pequena cutscene a seguir. Vamos lá. This is Forkball. Do you read? Chris here. I read you, sir. Are you all right? Where are you? The interference here killed our signals. We're at Valcoynin Mach Airport. Damn it. It's all a setup. What do you mean? I sent Jill and Parker to the Mediterranean on faulty intel, and now I've lost contact with them. I haven't heard from them since. Hal, what's going on? Chris, you better look at this. It's impossible. Well, Brian, you're not gonna like this. We found the Veltro crest. Then stories of their resurrection are true. If that's the case, then... Then the setup that got Jill and Parker, it was all... Yeah, I'd almost guarantee it. Well, Brian, we'll go after Jill and Parker. I hope that's not a problem. Not at all. Make your way to the Mediterranean, and we'll keep you posted. Any idea what's going on? We'll sort it out later. We have to move. E beleza, vamos lá. Precisão 86%, não morri nenhuma vez, mas fiz uma vergonha contra os Fenrir. 9 minutos e 16 no tempo de conclusão, acho que... Beleza, né? Manter um S é tranquilo. Tá de boa. Vamos só avançar aqui pra gente poder ver a próxima parte desse episódio. Simbora. Beleza. Vamos lá com a nossa parte de carregamento, agora dessa vez jogando com a Jill, que novo no navio, no período pós-sequestro da Veltro. Então vamos lá. Can you reach HQ? No, comms are as it seems. We should regroup. Como podemos ver, a porta aqui está fechada. Tem até um sisteminha eletrônico aqui, mas está parafusado. E aqui temos uma porta que não abre. Vai precisar exatamente desse sistema para poder ser trancada. Primeira coisa que vocês vão fazer aqui, vão empurrar esse pequeno móvel aqui, tá? Pro lado. E abrir essa porta que dá acesso ao banheiro. Aqui no banheiro, pressiona o botão A aqui no vaso e vocês vão ver que tem... É, pois é. Uma chave de fenda. Grudada com uma fita. O cara queria realmente que ele saísse do banheiro. Né? Vou ver que o plano da pessoa é maquiavélico. Deixar a chave de fenda no, na tampa do vaso.
E se você seguir um pouco mais à frente, vai sair do armário um Uzi. Esse bicho aqui não tem como detonar sem arma nenhuma. Então, a gente vai ter que usar o esquema de esquiva. O esquema de esquiva aqui do jogo é precário, mas é feito de propósito. Pra você ter mais dificuldade de escapar do adversário. Porque se andar pra frente, no momento que o inimigo atacar, ele vai ser tacado na frente da TV. Só na frente da TV, beleza? Vamos seguindo aqui. Quem que vai parafusar com a chave de fenda. E aí a gente vai poder estar utilizando um pequeno esqueminha. Tem que fazer com que os pontos se interliguem através do espaço para fazer um losango. Como esse daqui, por exemplo. Beleza. Vamos lá. Salvando o jogo. Munição de pistola. A porta tá com cagada aqui, não tem como abrir ali. Ah, que merda, cara. Fala sério. Tem que tomar cuidado com esse Uzi. Pois é, o conselho do Parker foi uma boa. E não querer bater. Tem que sair correndo mesmo, que não dá. Vamos lá. Aqui tem um esqueminha de um cofre. Você pode usar um certo cartão exclusivo para você poder estar ganhando um item novo. Às vezes uma peça customizada, é bem legal. Interessante, vai ter vários desses quadros espalhados no navio. Tenho certeza. Ok, então vamos lá. Pegar aqui nesse quartinho uma munição de pistola, que não vai servir pra nada sem a pistola. E aqui tem um pequeno... uma pequena abertura, né? Pra gente poder colocar um item, mas que a gente não tem ainda no momento pra poder pegar a espingarda. Munição de pistola aqui. E beleza. É, a gente pode estar saindo aqui da sala. É que não tem nada também nesse canto. Tranquilo. Abre a porta. Vamos lá. Cuidado com o Uzi, que ele vai estar escondido no baú. Dessa vez, ele sabia da tua presença. Beleza. Segue em frente com cuidado. Aqui essa sala não tem inimigos, por enquanto. Então vamos abrir a porta. E aqui temos um Uzi que está... não sei se alimentando ou agonizando. Não consegui diferir muito bem. Parece para ficar observando ele. Mas ok. Passa por ele rapidinho. E aqui temos o salão de recepções, o salão de festas do navio, né? Aqui já vai poder descer. Tem uma mesa de jantar já posta com um pequeno nevoeiro que eu não entendi até hoje o que é. Mas beleza. Estamos fazendo a rave aqui de Uzi, né? Não é possível. I'm fine, but the ship's crawling with BOWs. Okay, we're going to need our weapons. I think I saw them on my way here, but I couldn't reach them. We should be okay as long as we work together. Beleza, então vamos aqui seguir com o Parker, que se reencontrou com ele. E a gente vai ter que tentar recuperar as armas, né? Esse inútil nem para conseguir pegar as armas direito. There are more creatures this way. I found this though. Think we can use it? Yeah, it just might do the trick. Boa, inútil. Me deu agora as boas em Godo. Eu precisava agora para poder esconder. E agora temos um leitor de cartão aqui nessa porta que não abre. Então vamos para a porta dupla. Que aqui vai ter uma penca de Uzi, tá? Então, preste atenção no segmento que eles vão fazer. Ó, segue para cá. Espere um tempinho até que ele chegue até você desse lado. Aí você dá uma esquiva e vem para cá. Dá um sprint nesse bicho e já era. Aqui não vai ter jeito. Vamos ter que usar a primeira bomba em Godo. Faleceu. Tomou uma bombada que é um... explodiu tudo. Beleza. Merda. O que eu falo? Essa esquiva não funciona com ataques de Uzi quando você tá fora daquela cutscene. Muito raro. Só funciona quando você não quer, né? Isso que é verdade. Aqui temos uma peça customizada. Pra gente poder tá fazendo as melhorias de arma, assim como no Revelations 2 também, né? E aí, ó. Aí que tá as nossas armas, né? Ok, temos as nossas armas aqui todas de bobeira. Isso aqui é um grande plano da Velta, né? E aqui temos um baú para a gente poder equipar nossas armas. Beleza, agora vocês vão entender como que a parte vai se funcionar. Vou estar explicando aqui também como é que vai ser funcional essa parte, como que essa melhoria de armas é importante durante a jogatina. Pressione o botão X para poder alternar as telas, né?
E a peça que a gente pegou lá fora, um pouco antes de entrar, foi o dano nível 1. Beleza, pressionando X aqui, você poderá estar utilizando do dano nível 1 desse lado, pressionando o botão A duas vezes. E aí quando você pressionar o botão A em cima do dano 1, vai poder escolher onde ele vai ficar. Então vou deixar ele de primeira, tá? Tanto faz a posição que você deixar, ela vai funcionar da mesma forma. Só você deixar um pouco mais organizado da forma que você quer. Now we contact HQ and tell them what the hell is going on. We should be able to do that from the bridge. Let's go. Beleza. Aqui tem um Uzi. Eu só tô vindo pra essa parte. Eita, quase que me acertou. Só tô vindo pra essa parte porque esse inútil não pega os itens que tá aqui dentro, né? Mas essa é uma sala curiosa porque é a sala onde o Parker tava preso, tá? Então, tem todo esse detalhe. Faz aqui uma varredura nesse Uzi. Abre essa porta rapidamente. E vamos vasculhar o que tem dentro do banheiro. É, acho que o item tá atrás. Tá não. Beleza. Não tem nada aqui, né? Cresce do lado de fora. Esse na cabeceira. Aí. Item embaixo da cama. Uma granada. Cara, tem uma granada embaixo da cama. E nem se nunca olhar, ver se podia usar alguma coisa. É muito burro mesmo. Mas tudo bem, vamos lá. Beleza, vamos ter que voltar por todo aquele caminho praticamente até chegar ao Taxpass. Ó, tá fechada a porta pelo outro lado. Mas tá ok. Mais munição de pistola pra gente. Vamos abrir essa porta aqui. E ao abrir essa porta, de novo, vamos passar pela sala dos Uzis. Os Uzis estão reencarnados, então são três de novo. Usa uma boa engolo aqui pra detonar os três de uma vez só. Olha lá. Faleceu. Nossa, matou todo mundo. Beleza. Ó, vamos dar um sprint aqui nesses dois Uzis. A gente não precisa matar nenhum deles. A volta é sempre mais difícil, que vai ter mais desses inimigos do que o normal. Vamos voltar pra essa sala aqui, que é a sala de jantar, né? Sala de festas. E vamos dar um sprint aqui por essas escadas. Tem várias portas que eu não abri nessa região. Tô até usando uma erva verde pra não correr riscos, né? E vamos lá. Adentrando essa porta agora, ó, antes de adentrar vai salvar. E aqui teremos dois usos. Um caindo inclusive das entradas de ar. Essa sala aqui vai estar vazia ainda. Sala para dar um repouso. E aqui esse uso não vai estar mais dentro do baú. E pelo contrário, ao invés de ser um só, vão ser dois. Eita, que esquiva bonita que eu dei agora. Explodiu. Eu vim pra cá, que aqui vai ser a parte mais interessante. Vou abrir essa porta aqui. Vai ter um outro tipo de uso ali. Eu tô explicando mais à frente pra vocês o que que é esse. Nossa, caraca. Se não fosse o tapa, eu teria feito um sprint perfeito. Mas beleza, né? O bicho tem que me acertar, fazer o quê? Ok. Tem um sprint nele aqui. Vou abrir essa porta. A gente consegue se esquivar muito bem mesmo nesse jogo. Eu não tenho o dom dessa esquiva do Revelation. Que eu acho uma bosta até hoje. Beleza. Dá uma vasculhada rapidinho, né? Que eu não vasculhei quase nenhum inimigo. E vou precisar aqui utilizar da minha arma para poder abrir a porta. Ok. Abre a porta aqui rapidinho. Mais munições de pistola. E aqui vamos ter o elevador. Esse elevador que vai ser importante, hein? Elevador que vai dar acesso à ponte que a gente precisa aí. Vamos lá. Usar o painel aqui lateral e escolha a ponte aqui primeiramente, tá? Cabines inferiores só mais à frente. Por enquanto a gente não tem nada pra fazer lá. Beleza. Vem pra cá. Seguindo aqui em frente, cuidado. Ó. Temos essa chave no chão. O cadeado. E alguém passou por aqui. Beleza. Aqui nesse pequeno vestiário tem alguns armários. Vocês podem dar uma vasculhada por inteiro.
Vai ter cartucho de escopeta, que não tem escopeta, mas ela tá lá atrás, vai ter que pegar depois. E aqui temos uma erva verde. Beleza. Até aí tranquilo, né? Vamos lá. Vou abrir essa porta. E depois essa segunda, que a gente vai chegar no objetivo. Que é a ponte. Aqui vamos ter esse painel que está completamente destruído. We can't change our course. We're completely adrift. The perpetrator can't be far. E agora vamos ver a nossa próxima cutscene. Don't tell me that was the tugboat. Shit, we'll be stuck here. Freeze! Drop the weapon! Drop yours, Parker. Who the hell are you? Beleza, galera, então. Episódio número 2 concluído, finalizado praticamente. Conseguimos aqui na nossa missão 94% de precisão, nenhuma morte, 11 minutos e 31 segundos na missão, em média S aqui nessa parte. E aí no total geral ficaremos com 90% de precisão, nenhuma morte e tempo de conclusão 20 minutos e 47, rank S em mais um episódio, assim é exemplo do primeiro. E antes de eu avançar ou fazer alguma coisa, vou só estar salvando aqui o jogo e fazendo o encerramento do episódio de hoje, beleza? Espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostaram do vídeo e quiserem deixar o seu gostei ou favoritar, por favor, fique à vontade. Se não gostou também da mesma forma, porque afinal de contas a sua opinião é o mais importante para a evolução do canal. Caso tenham gostado, se quiser ou puder, por favor, inscreva-se, porque isso ajuda bastante a gente, ok? Outra coisa é a página da IG no Facebook, disponibilizada na descrição do vídeo, para quem quiser estar seguindo, curtindo, mandando sugestão ou até mesmo estar... passando nos canais pessoais de cada um dos membros, beleza? Então é isso, galera. Grande abraço a todos, valeu e até o nosso próximo vídeo.